Quando eu vou fechar a bolsa de tabaco, você tem que colocar alguma coisa ali no seu orifício anal para fechar, para você fazer a bolsa de tabaco. Por quê? Se você não colocar alguma coisa ali no seu orifício anal, o que que vai acontecer? Quando você fechar a bolsa de tabaco, você vai ocluir totalmente o orifício anal, tá? Então, você coloca ali, eu costumo usar o tubo de micronatócito, que é aquele tubinho menor, aquele de filhote, tá? Aquele tubo de hemograma de filhote, porque ele é um pouco mais fino, tá? Tem gente que usa ampola de medicamento também, tá? Uma opção, usar uma ampolinha, daquelas ampolinhas menores, tá? E aí você coloca ali no orifício anal e você faz a sua bolsa de tabaco aqui ao redor. E aí você fecha com o tubo ou com a ampola aqui no ânus, tá? E depois que você terminar de fazer, você tira, porque aí você deixa um orifício pequeno aqui, pra quê? Pra ele eliminar as fezes umedecidas, as fezes pastosas, que ele vai estar tomando lactulona, vai estar comendo alimentação pastosa, tá?